gente, nós estamos na sede do campus, aliás, uma sede muito bonita, moderna, bem equipada, para a formatura da segunda turma do Projeto Avançar. Estou ao lado do presidente Elber Justo, parabéns. Que missão bonita, né? A gente, nesse momento, vê o quanto vale a pena, que beleza esses jovens tão disciplinados, felizes, seus familiares aqui presentes, emocionados, sabendo que eles estão encaminhados. É verdade. Não, obrigado, JB. Realmente um prazer estar aqui com você mais uma vez. Eu acho que esse é o momento, é o ponto alto para a gente como voluntário do nosso trabalho. Essa formatura que é o início da vida profissional dos jovens, né? Então, e ver o brilho nos olhos deles, ver a esperança de um futuro melhor deles e dos responsáveis, né? Dos pais, avós, padrinhos, pessoas que realmente fizeram com que eles pudessem estar aqui agora e tenham essa esperança na vida deles. Toda a diretoria é voluntária, você é o diretor-presidente da MSC do Brasil e está aqui disponibilizando seu tempo, né, com muito prazer para o encaminhamento desses jovens ao mercado de trabalho. Eu acho que, eu falei missão no início, encaro como isso é uma gratificação, né, para a gente, para você, é uma retribuição que você conquistou na sua carreira profissional, de ter atingido o posto que você ocupa hoje. Não, com certeza, eu acho que todo mundo tem de alguma forma retribuir aquilo que conquista, né? O que você falou é muito como eu me sinto, e eu me sinto mesmo como uma missão de estar aqui. Eu estou como presidente do campus há 6 meses, um mandato de 2 anos, ele vai até abril de 2024. Você já fazia parte da diretoria anteriormente, já há alguns anos? Exato, já fazia parte da diretoria anteriormente, então todos os diretores, todos os conselheiros são voluntários, e eu acho que é realmente uma forma da gente poder retribuir, como você disse, e tentar de alguma forma ligar o que a gente faz na empresa com o que é feito aqui no campus. Porque no final a gente tenta fazer com que esse ciclo seja completo, porque o ciclo de aprendizagem não termina no campus. O campus inicia o ciclo de aprendizagem que a gente espera que seja completo nas empresas. Exatamente. Vocês acabam absorvendo também bastante jovens, né, na empresa? Exato. Não, também. A MSC a gente tem é uma das grandes parceiras do campus, mas tem a Prefeitura de Santos, tem a SPA, BTP, Grupo Cesare, diversas outras empresas, até injusto mencionar os nomes aqui, mas tem mais de 170 empresas parceiras que hoje colaboram com o campus. Só para exemplificar, falando da MSC, você tem alunos do campus que hoje já tem cargo de liderança na MSC, não é isso? Exato, a gente tem diversos gerentes, né? Tem diversos coordenadores, a gente hoje tem mais de 150 funcionários que são oriundos do projeto. Beleza. E talvez o maior exemplo é o Marcos Nascimento, que ele é o diretor da MSC Costa Rica, ele é o presidente, diretor-presidente da MSC Costa Rica. Olha só que beleza, vale muito a pena esse trabalho, maravilhoso. Fala um pouquinho da sua gestão, quais são as perspectivas aí, expectativas para o próximo ano? Eu acho que o grande desafio é a gente tentar aumentar o número de vagas, tanto para os jovens para estudarem aqui, como vagas de trabalho, né? A gente tem dois gargalos, que é o gargalo do emprego, mas também da formação. Mas isso a gente está resolvendo. A gente adquiriu um imóvel aqui do lado do campus para poder aumentar a quantidade de salas de aula, que a gente espera que para o segundo semestre do ano que vem ele já esteja 100% operando. Até fazendo um paralelo, né? Um mar de jovens aí, são quantos hoje? E o homenageado para a Ninfo é o Robledo, que é o capitão dos portos de São Paulo. Exato, o comandante Robledo foi escolhido, né, para ser o paraninfo de quase 350 jovens. Então é o capitão dos portos, né, que cuida dos mares, vai cuidar dos mares de jovem hoje e ser o paraninfo dessa turma. A escolha dele hoje, ele é a autoridade marítima, né, no Porto de Santos, é sem dúvida uma autoridade muito importante. E o porto é um grande empregador do campus, então para a gente fazer essa junção e ter ele como nosso paraninfo, para a gente é uma honra, a gente espera que ele se sinta bastante feliz hoje. Com certeza. Elber Justo, parabéns por esse trabalho. Você e toda a diretoria, como você falou, voluntária. É importantíssimo fazer trabalhos como esse, dando perspectiva aí aos jovens para ingressarem no mercado de trabalho. Olha, é incrível. A estrutura do campus aqui é maravilhosa. Vocês estão todos de parabéns. Tá bom. Muito obrigado. Obrigado pelo teu prestígio sempre. Obrigado. Só que privilégio. Formatura da segunda turma do Projeto Avançar do campus. Olha só o Paraninfo.
e homenageado, capitão do mar e guerra, Robledo de Lemos Costa e Sá, comandante da Capitania dos Portos de São Paulo, que veio falar sobre a sua história, né, para inspirar esses jovens todos. Parabéns. E nada é fácil. Quantos anos de carreira militar, Robledo? Bom, primeiro eu quero agradecer ao Campos pelo convite, né, a oportunidade de estar aqui representando a Marinha do Brasil, a Capitania dos Portos de São Paulo, e poder compartilhar com os familiares e esses jovens que hoje se formam aqui, que tiveram uma oportunidade de ouro, né, de desfrutar ao longo desses meses de um, digamos assim, de um repaginar a questão do civismo, né, das oportunidades, dos valores, da interação com as famílias, né, dessa melhoria, dessa questão de cidadania que o campus tanto preza, e prepará-los, né, abrir as portas do mercado de trabalho para o primeiro emprego, para os estágios, e alavancar a vida desses jovens que tanto merecem aqui na nossa Baixada Santista. E aí a cereja do bolo, esse discurso, né, do Paraninfo. Queria que você falasse então um pouquinho do que você falou para os jovens sobre a sua carreira também, que é inspiradora, né? E nada acontece da noite para o dia, é degrau por degrau. Exatamente, tudo que nós conquistamos é fruto do nosso esforço, né? A gente precisa fazer as escolhas certas, né, nos momentos que eles se apresentam. E como eu falei, o campus empresta esse primeiro momento, e eu espero que os jovens, é isso que eu vou tentar traduzir em poucas palavras para eles, né, dando no final um conselho desse velho marinheiro com 34 anos de marinha, que já passou por mares revoltos, mas também por mares calmos, porque depois da tempestade vem a bonança e a gente tem que saber lidar com toda a situação. E parabéns para a segunda turma aí do campus, que Deus abençoe, que eles tenham uma vida de sucesso. Olha, um privilégio realmente esses jovens, seus familiares, ouvirem aqui o comandante Robledo, porque é uma história muito rica, uma carreira coroada, né, pelo sucesso, e poder compartilhar isso humildemente, né, com esses jovens aprendizes, né, que não são hoje universitários, ainda estão trilhando esse caminho, e eu acho que isso vai servir de grande impulso para que eles trilhem uma carreira brilhante também. E o Elber Jusso aqui, um executivo, um diretor-presidente da MSC, ele, como outros diretores voluntários aqui, contribuindo para a formação desses jovens, isso é muito importante. É extremamente importante salutar o presidente Elber Jusso, um visionário, né, e eu já deixo aqui o meu agradecimento a ele, a toda a equipe do campus, o corpo docente, a todas as empresas, os colaboradores que emprestam essa oportunidade para que esses jovens tenham, como você bem colocou, a primeira oportunidade. Então, o caminho está aí, né? Que cada um trilhe dentro do possível, com todos os ensinamentos, né, e posicionamentos que eles receberam aqui no campus. Que os valores, principalmente, e os grandes vitoriosos serão eles e seus familiares. Estou tendo a honra de falar com esse casal maravilhoso, Dr. Colombo Barbosa, sua esposa Maria Margarida, presidente e vice-presidente do Instituto Visão do Bem, que sempre que nós visitamos o Hospital Visão Laser, citamos o Instituto. Só para vocês terem ideia da dimensão do trabalho que eles desenvolvem, além do que a gente já citou, várias instituições, entidades, o campus, que atende mais de 1.000 jovens por ano, o Visão Laser é parceiro já há 20 anos, isso, Dr. Colombo? É. Bom, boa noite, é uma alegria muito grande, Jota, estar aqui. O campus é um patrimônio da cidade, né? É uma maravilha, porque, como você falou, a gente participa, compartilha desse processo. E é muito bem administrado, sempre muito bem administrado pelos presidentes todos. O Elias, anteriormente, agora o Elber Jusso, que está apaixonado por esse processo. E isso deixa a gente muito feliz, porque o campus representa uma oportunidade para jovens para terem esperança. Nada mais gratificante,
você levar a esperança que esses jovens levam. Maria Margarida, o Instituto Visão do Bem, né, começou pequeno, hoje tem um prédio próprio de vários andares, dando oportunidade também para o jovem médico também. Aliás, nós estivemos recentemente lá na apresentação do TCC, formatura dos residentes, né, do Hospital Visão Laser, dando acesso, né, através do Instituto Visão do Bem a tantos jovens. Né? Ah, e eles ficam muito felizes, porque eles conseguem transmitir todo o ensinamento que é dado dentro do hospital para esses jovens, para essas pessoas que vão lá procurar atendimento. Olha que trabalho lindo que vocês realizam. Parabéns. E hoje, justamente, Dr. Colombo fazendo parte da mesa, e eu ouvi dizer que o próximo Paraninfo, próxima turma, Dr. Colombo. É, fiquei muito, muito contente. O Elber Jus convidou, eu aceitei com muito, muita honra, muito orgulho, porque realmente aquilo que eu falei. É um local que dá oportunidades, ensina funções e leva esperança. Isso é o máximo. Parabéns ao campus, à diretoria. Estou muito feliz nessa festa maravilhosa. Exatamente. Aliás, o campus completou 55 anos, o Severino, que é um funcionário, o senhor esteve presente também na homenagem, muito bonito, emocionante, teve uma exposição fotográfica que agora está aqui no campus também, contando toda a história dessa trajetória linda de 55 anos e, como o senhor colocou, é um patrimônio da cidade. Doutor Colombo, parabéns aí pela sua participação, doutora Maria Margarida, Instituto Visão do Bem, Hospital Visão Laser, parabéns. Muito obrigado. Falar com a Luísa Eduarda do Nascimento Lustosa. Ela é formanda, muito feliz, né? Sua família também, por você pegar o seu diploma hoje, né? Formada e pronta para entrar no mercado de trabalho. Será o seu primeiro emprego? Boa noite a todos, boa noite. Estou muito feliz e é muito gratificante conseguir esse diploma, porque é um sonho desde pequena, desde criança. Acho que todos nós almejamos uma oportunidade desde cedo para ajudarmos nossa família, para termos já uma estrutura em casa. Então, quando eu pude ingressar no campus e ter essa oportunidade, eu fiquei maravilhada e é um exemplo para todos os jovens, essa instituição em que dá a oportunidade. Então, ter o meu primeiro emprego a partir daqui vai ser um momento de muita alegria e de muita gratificação. Mas você já fazia alguma coisa informalmente? Um passarinho me contou que você já lançou um livro de poesia, é verdade? Sim, verdade. Eu lancei um livro em 2019, intitulado Sob a Luz da Pele, um livro de poesias, onde eu retrato temas sociais, causas raciais também. Então é um lado assim de criatividade que eu encontrei, um lado de me expressar além da fala, usando a poesia. Que legal! E agora com certeza muitas portas se abrirão para você, tá? Todo o sucesso aí do mundo para você e para esses jovens todos que estão se formando hoje. E para os que virão nas novas turmas. Muito obrigada, eu que agradeço.